ligaram que ela não estava bem. Eu corri, banheiro, me ajoelhei, clamei ao Senhor. Muito, muito, fiz um propósito. Cheguei no quarto, fui na minha bolsa, peguei um cartão, que eu sempre carrego o cartão dos telefones na minha diaconisa, a nossa líder da diaconisa, nosso pastor, achei da nossa líder, esse líder, Andréa Lopes. Liguei, ela não estava em casa. Vi um pensamento no meu pastor, que é nosso representante de Cristo aqui na terra para nós. Aí entendi o marido dela e eu liguei que ela fosse até o pastor ligar, orar pela minha netinha que teve um problema. Mas eu não deixei de crer, não deixei de meu pensamento estar ligado em Deus nunca, nunca, nunca. E naquela hora, 24 horas, a menina não subiu, minha filha subiu para o quarto e ela não subiu, minha filha chorando, desesperada. Ela deu uma parada cardíaca, parada respiratória, menina. Pequitinha, 45 centímetros, 2,6 kg. Mas eu criei em Deus, pelos olhos da fé. Na hora que o pastor estava orando, eu vi, eu senti. Eu vi o agir de Deus naquela criança. Aleluia. Eu subi com ela. Glória a Deus. Ela estava, ela não chorava. A enfermeira levou, tão desanimadinha, pequitinha, 45 centímetros. Mas eu, com os olhos da fé, eu vi a minha filha saindo do hospital com ela nos braços. Aleluia. Aí eu vi, eu disse para o meu genro: tu crê, meu filho? Tu crê? Nessa hora o pastor está orando e Deus está agindo. Ele pegou a menina no colo, começou a mexer na boquinha dela, nos olhinhos, que ela é tão pequenininha. E a linha foi reagindo, foi reagindo. Eu disse: o pastor está orando e Deus está agindo. Deus está agindo, eu senti, Deus agiu, eu nunca deixei de crer. E ele começou a mexer, deu a chupetinha, ela já começou a pegar. Não desanimei a minha filha, creia, filha. Aí pedi oração pela internet, ela ligou para todos, ela recebeu muita, muita força. E uma pessoa disse: creia, tem um anjo do lado da tua bebê hoje. Muita força. E eu senti quando Deus estava agindo, que ela começou a chupar a chupetinha. Ela dava seringuinha de leite de nã, porque ela não tinha leite, a minha filha. Ela 10 ml. Ela chupava com tanta força. Ela estava, vi Deus agindo com os meus olhos. Nossa, eu vi, eu senti. Eu só glorificava, dizia para meu gerro: tu crê, Deus está agindo, Deus vai trazer ela com mais força ainda, tu vai ver. Porque ela é dele, ela é dele, ela vai ser apresentada na igreja. Glória a Deus, aleluia. Eu senti quando meu pastor disse: tu crê? Meu pastor Jesus orou e Deus já está agindo. E ela veio, ela não chorava. E aquela noite que ela passou com a gente lá em cima do quarto, ela abriu um berreiro que deu para ouvir no outro lado. Eu dei glória a Deus aí. Cada coisinha que ela fazia, nós chorava. Isso era de alegria. E eu glorificava mais a Deus. Por isso estou aqui dizendo, irmãos. Creia, eu creio. Nunca deixei de crer. Nunca deixei de buscar. Nunca desisti. Eu vi a minha filha saindo. Então ele, quando saiu, o bebezinho, aquele bebê conforto do quarto, ele disse: obrigado, meu Deus. Meu genro. Eu creio, eu disse isso. É um anjo que Deus nos trouxe para iluminar nossas vidas. E é verdade. Hoje, ela é o anjo mais lindo que eu possa ver, a minha alegria. A nossa alegria que Deus nos deu. Para honra e glória do Senhor Jesus, Deus trouxe ela com mais força e vida, e ela vai vencer. E vocês vão ver ela na igreja em setembro, se Deus quiser. Glória a Deus.